Sou travesti, quem me aceita, aceita. Quem não aceitou, não tem problema nenhum. Porque eu planejei a minha vida para ser o que ela é hoje. Eu me vejo muitas vezes num dilema, assim, saca? Porque eu, não, eu queria ser enxergada simplesmente como a Ludmilla. Mas aí, em alguns lugares, eu tenho que me apresentar enquanto a Ludmilla trans, preta e periférica. Um órgão genital ou uma fisiologia, né? Que é uma coisa mais complexa do que só um órgão genital, mas que começa geralmente nessa ideia de órgão genital, que não é isso que corresponde a ser homem e não é isso que corresponde a ser mulher. Minha autoestima, ela vem se construindo, né? Porque sai da pessoa que ninguém entendia como garoto. E agora eu pareço um garoto de 16 anos, na puberdade, com bigode nascendo. A cirurgia para mim veio como se fosse para mim renascer novamente. Então, assim, eu costumo falar que a coisa mais importante da minha vida foi isso. Eu sempre digo assim, eu não preciso que ninguém me aceite. Eu exijo que me respeite. Essa regra genital que a gente está desafiando, que eu chamo do transterrorismo, é tu poder entender que um órgão genital ou uma fisiologia, né? Que é uma coisa mais complexa do que só um órgão genital, mas que começa geralmente nessa ideia de órgão genital, que não é isso que corresponde a ser homem e não é isso que corresponde a ser mulher. Cara, sou Marcele Malta, do Rio Grande do Sul, representando uma ONG de travestis e transexuais, e eu sou uma travesti heterossexual. Todo mundo se olhou, perguntou. A como vieram as perguntas, aquela enxurrada, mas por que travesti heterossexual? Eu nunca tive uma relação com mulheres, né? Entendeu? Nada contra, mas não, na minha concepção, eu não iria conseguir fazer isso, né? Sou travesti, quem me aceita, aceita. Quem não aceitou, não tem problema nenhum. Porque eu planejei a minha vida para ser o que ela é hoje. Quando eu falei que eu era uma mulher travesti, todo mundo também começou, veio aquela crítica. Mas por que tu fala que tu é uma mulher travesti? Não é mulher. As transexuais são mulheres transexuais. Eu disse, tudo bem, elas são transexuais. Mas eu, Marcele, eu sou uma mulher travesti. Que eu não saio nem no portão da casa sem estar com, entendeu? Maquiada, com uma roupa feminina. Eu me sinto 24 horas uma mulher travesti. A minha questão pessoal, íntima, a mulher, a Cristiane, ela queria provar para ela mesma que ela sempre foi aquela mulher que estava lá dentro. Sabe? Independente de ter um cabelo curto, uma aparência masculina, talvez pelos no rosto, né? Eu lá dentro tinha uma mulher, sabe? E eu queria externar isso, essa mulher que tinha dentro de mim. Eu sou uma mulher transexual hétero, né? E tenho convivências com algumas mulheres transexuais que são homossexuais. Eu tenho uma amiga que ela é uma mulher transexual cirurgiada, passou pela cirurgia e hoje ela se relaciona só com mulheres. Ela, né? Então, a identidade dela enquanto mulher transexual, ela correu atrás dessa questão da cirurgia para adequar o psicológico ao ginecológico, que a identidade dela é ser mulher transexual. Mas ela tem uma orientação sexual homossexual. Muita gente questionar, então por que que ela fez a cirurgia? Porque se ela gosta de mulher? Não, ela fez a cirurgia para ela se sentir bem com ela mesma. Para ela se relacionar com outra pessoa, uma questão pessoal de vivência dela, né? Não tem nada a ver com identidade de gênero. Aí já é uma orientação que ela tem, né? Uma orientação sexual. Porque querendo ou não, travesti, mulher trans, a gente tem uma ideia, né? Assim, mesmo que uma ideia muito errada, muito equivocada, muito estereotipada do que é uma travesti, a gente tem uma ideia. Mas homem trans,
A gente acha que é uma sapatão masculinizada, acha que é uma mulher muito masculina, mas isso não tem nada a ver com orientação sexual. Até porque eu sou homem e eu não gosto apenas de mulher, então não seria uma lésbica, eu me envolvo com homens e com mulheres, sou bissexual. Eu sou um homem trans muito feliz, porque ter a liberdade de ser quem eu sou, de ter meus documentos, de ter a minha paz, de poder viver num país onde as pessoas não têm esse direito, é algo surreal, sabe? E eu tô curtindo muito essa fase de ter essa liberdade, porque é muito novo pra todo mundo, e não é todo mundo que sabe respeitar. Então, se não há esse respeito, e eu tenho isso, é muito privilégio. E eu gosto muito dessa perspectiva que eu tô trazendo, assim, sabe? Se eu nasci com vagina e fui criada enquanto mulher, eu vou me considerar uma pessoa cisgênera. Se eu sou uma pessoa transexual, eu provavelmente vou ter um sexo que não condiz com quem eu me apresento ou com quem eu sou. Então eu, enquanto mulher transgênera, eu, Ludmilla, não nasci ou não fui dita desde o meu nascimento mulher e Ludmilla. E aí é doido isso, porque a gente vive nessa sociedade binária. Se eu tenho vagina, eu sou mulher, se eu tenho pênis, eu sou homem, e por isso fica. Mas não é isso que acontece, né? Eu, enquanto mulher trans, eu não gosto de, sei lá, homens que gostem de outros homens. Eu vou gostar de homens que gostam ou se interessam por mulheres. E aí isso me coloca num patamar de heterossexualidade. Não são diferenças. São mulheres que possuem as suas características, as suas especificidades. E hoje eu uso como exemplo o seguinte: qual é a diferença de uma mulher branca para uma mulher preta? Né? A não ser a cor da pele. Eu acho que a melhor forma da gente entender as pessoas transexuais é a gente entender as pessoas cisgêneras, né? Se você pegar uma pessoa cisgênera, um homem cis, ele pode ser heterossexual, um homem que gosta de mulher, bissexual, gostar dos dois gêneros, ou homossexual. O mesmo pode acontecer com as pessoas transexuais. Eu, por exemplo, sou um homem transexual, bissexual. Eu me relaciono com mulheres e com homens. E a gente não quer ser autoafirmado. A gente só quer ser o que a gente é e pronto. Eu, às vezes, quando as pessoas me perguntam, Glória, tu é uma travesti? Tu é uma transexual? Eu sempre faço questão de dizer que eu sou, antes de qualquer coisa, um ser humano. Que eu tenho direitos, que eu tenho deveres, que eu tenho obrigações para com uma sociedade, né? Que eu estou neste mundo e que eu não estou neste mundo a passeio. Eu escrevo a minha história todos os dias, né? E respeito as pessoas, independente da religião, independente de raça, independente de orientação sexual. Eu sempre digo assim, eu não preciso que ninguém me aceite. Eu exijo que me respeite. E aí, não desisti. Continuei indo sempre, de tempos em tempos, indo no hospital, procurar como que tava. Foi quando saiu, né, o processo transexualizador, a conquista, a portaria. Falei, nossa, agora então vai começar tudo, né? Só que era uma fila de espera e eu ainda não sabia como era o procedimento, que você tinha que passar por terapias, por acompanhamento de multidisciplinar. Eu falei que eu achei que era só ter que esperar. Quando a pessoa está no processo transexualizador e não tem a paciência para esperar, porque são 2 anos de acompanhamento, né? E aí tem mais condições, vai para um outro país fazer a cirurgia. Eu acho a coisa mais errada que tem. Porque a gente vê, eu conheço muita gente, e eu conheço muitas meninas que se arrependem. E aí, não deu certo. Não, simplesmente se arrependeram. É um direito do ser humano. Hoje eu quero isso, amanhã eu posso não querer. Né? Então eu acho que é importante esses 2 anos de acompanhamento, esses 2 anos com o psicólogo, sabe, para ver se é aquilo que tu quer, sabe, se tu vai te sentir acolhida, se tu vai te sentir bem, se tem a ver com o que tu pensa, teu corpo está trabalhando junto com teu pensamento, né? Se vocês estão dialogando pensamento e corpo, porque às vezes isso não acontece. Eu, por exemplo, eu me sinto muito feliz do jeito que eu estou. A única operação que eu fiz foi da fimose, está ótima para mim. Esse período, muitas vezes, muitas pessoas, até mesmo no movimento social, questionam, porque não precisa desse tempo todo.
Eu acho que esse tempo, ele é pra você se preparar pra cirurgia, porque é uma cirurgia delicada. A cirurgia pra mim veio como se fosse pra mim renascer novamente. Então, assim, eu costumo falar que a coisa mais importante da minha vida foi isso. E aí eu lembro do meu primeiro banho, foi quando a água foi escorrendo, eu fui passando a mão. E eu sentia a Cristiane, né? Eu sentia ali, naquela cirurgia, eu me senti completa. E aí, beleza, você passa pelo vigilante, aí chega lá na recepção. E aí, com o empoderamento que você tem, você sabe, ah, eu posso requerer que as pessoas me chamem pelo nome social. Aí você vai lá e explica pro atendente. Ah, eu sou uma mulher trans, eu sou uma travesti e gostaria de ser chamada pelo meu nome social, que é Jéssica. Aí beleza, você consegue fazer essa etapa, mas aí o seu prontuário anda lá dentro, aí vai parar na mão da enfermeira. Aí a enfermeira vai te chamar, ela já grita no corredor. José, não sei das quantas, quem era a Jéssica? Se for eu não levanto. Meu nome não é José, é Jéssica. Eu chegava e dizia pra enfermeira, eu falava, meu filho, senta aqui, eu vou lá resolver. Então eu dizia pra ela o seguinte, meu filho é um rapaz trans, ele se identifica com o nome Christian. Quando você for chamar, por favor, chame pelo nome social. E eu olhava no olho da pessoa, porque se você não... Não exigir. Não exigir, as pessoas não... Às vezes nem é de maldade, as pessoas não entendem. As pessoas, muitas, não têm intenção de entender. Então eu já chegava e olhava no olho da pessoa, que era já pra dizer, olha, aqui aqui meu filho é respeitado. Se ao chegar no posto de saúde o vigilante sabe que eu sou uma travesti, ele já começa a embarrear a minha entrada no posto de saúde, perguntando o que eu fui fazer, o porquê que eu tô ali. E assim, se você vai num posto de saúde, não é pra fazer a compra do mês, né? Você vai porque você tá sentindo alguma coisa ou porque você quer saber alguma coisa relacionada à sua saúde, né? E aí você não é bem tratada por isso. Aí se eu sou uma mulher trans ou uma mulher travesti, aí as pessoas já vêm logo com uma camisinha, com um folder de DST pra me entregar. E não foi pra aquilo que eu entrei no hospital ou no posto de saúde muitas vezes. Como eu falei, eu tenho dor de garganta, eu tenho dor de cabeça, eu posso quebrar um pé, pode acontecer várias coisas comigo. Mas aí já tá autoentendido que a minha identidade, ela só pode ser tratada pela lógica da DST. Eu acho que o ideal do serviço de saúde, algum dia, ainda que tá longe de chegar nesse nível, é tu ter a harmonização, a atenção primária, atenção básica, não sei como é que chama, mas qualquer endócrino do serviço de saúde poder fazer o acompanhamento da harmonização, né? Isso seria muito, muito mais prático, porque daí o cara pode ali no seu próprio posto falar com o clínico geral, encaminha pro endócrino, resolve isso, né? Acho que foi uma revolução do Ministério da Saúde chamar essa população tão discriminada que não pode estudar. A questão do preconceito, a questão do banheiro, enfim, são várias demandas que a gente não conquistou ainda. Mas a gente tem que, aos poucos, conquistar, né?